Já estamos a caráter. A caráter dignos de formatura de terceiro ano. Uau. Olha aí, uau. pelo menos na matemática, né? Na matemática pois eles é. estão se formando, concluindo. Mas é claro, né? A gente já falou que não vai desgrudar de vocês. Mas a emoção é... da última aula, com certeza, ela faz parte, né? E mas... ainda tem um detalhe: não. já tem um, um pré-convite, não foi feito um convite ainda. Para a formatura? Para a formatura. Hum, começaram a rolar os convites e para formatura. E aí formaturas. é assim. Claro que como todas são geralmente no mesmo período, não dá para ir em todas, não é? Uhum. Até porque quando nós vamos na formatura, nós vamos com os nossos custos, não é, professora? Uhum. Então, mas fica aquele carinho especial, se alguém quiser nos convidar, a gente vai fazer um sorteio. <laughs> se oferecendo, não, gente! Mas é porque já tem os pré-convites já. Já uhum. vai ter um sorteio. Para depois não falar assim, ah, aquele falou que vim. Não. Nós vamos fazer um sorteio, não é? É, isso se rolar muitos vamos. convites, né? Se rolar poucos, não precisa nem sortear. <laughs> então, é porque eu tenho, tenho um bom um lugar bom. Oh, eu não gente, tenho um todos aí... os lugares aí a gente teria. Tem essa intenção, essa vontade de visitar, de conhecer. E os alunos do terceiro ano são aqueles que já nos acompanham há três anos. Há três anos iniciamos dois. um longo caminho, eu, eu, né? Eu sou dois. Ah, é verdade. Eu sou Alexa primeiro. A professora Lúcia que está aí com três anos, né? de... Já com os alunos do terceiro. Mas assim, ó, o carinho é imenso por vocês. Tá? A gente tem uma aula agora de revisão para avaliação da unidade 3, né? Então, precisamos deixar as emoções para o final, porque ainda temos um ossos do ofício, né? Temos deveres a cumprir, mas a gente chega lá e consegue deixar aí uma mensagem para vocês até o final, beleza? Então, vamos que vamos, porque a aula é a 53.1. Aula de revisão geral da unidade 3. E nessa aula, nós contemplamos aqui os números complexos na sua segunda parte, tá? os números complexos na terceira parte, polinômios na sua terceira parte e polinômios na sua quarta parte. E também a parte de equações algébricas. Muito bem, né? Então temos tudo isso aí para estudar, só um pouquinho, que a gente está um pouquinho fora aqui do nosso. Aqui, né? A gente vai relembrar a aula. 53, tá? 53 números complexos nas, nas formas mais variadas possíveis, os polinômios também, né? Não sei porque que não tá passando aqui, só um instantinho. Bora ver? Né? Isso mesmo, agora sim. E também as equações algébricas, <coughs> assuntos estudados na parte da unidade 3, né? E que a gente vai conversar aqui com vocês um pouquinho, que como que é que acontece, lembra? A gente revisa aqui seis aulas, né, galera? Mas não necessariamente serão as seis que serão as únicas abordadas na avaliação, né? E, e outra né? coisa... Pode outra coisa ser outros assunto, assuntos, outros mas conteúdos. Mas outra coisa muito importante, se vocês participaram do quiz revisional... Se vocês em casa pegaram aquelas perguntas, copiaram, já é uma revisão importantíssima para a prova também. Verdade, o quiz revisional ajuda muito, né? E traz aí já toda a parte da unidade 3 sendo revisada. Então, pronto, né? Mas vamos que vamos, essa aula também tem oferecimento do dia, e olha aí, né, nossos alunos ah, tá, lindos. Tá, tá. Para onde vai o oferecimento da aula de hoje? Olha, estão todos de camiseta do terceirão. Essa galera aí, tá que tá, né? O professor tá junto ali, olha que bacana, tá que faltando, legal. Tá só um aguampo ali com eles, né? Não tem ah. ninguém com tererê ali, ó. Ah, é verdade. Falta. Escola Henrique Dias, em Ariquemes, Rondônia. Um abraço aí ao professor presencial e a todos os alunos do terceiro ano. Beijo no coração, carinho para vocês, tá? Beleza, beleza? Olha, que legal. Sintam-se então, abraçados. Não, dessa só, agora já. <laughs> Mas todos os alunos aqui são homenageados, né, gente? O tempo todo a gente está fazendo referência a todos os professores presenciais e, claro, aos nossos queridos alunos da mediação. Então vamos que vamos! Hora de relembrar aí a aula 38, que falava de números complexos, a forma algébrica. Olha lá. Bom, a forma algébrica de um número complexo é aquela forma nos A mais BI. É, nós chamamos os números complexos de Z, então Z é igual a A mais BI, onde I é a nossa unidade imaginária, que veio lá daquela história do I ao quadrado igual a menos 1, lembram? Pois é, essa é a nossa unidade imaginária. Na forma algébrica, nós temos uma parte real, que é o número A, e temos uma parte imaginária, que é o número B. Né? a gente conhecendo essa, essa formação o formato da, do nosso número complexo ajuda bastante né porque quando a gente vai lá para a parte 3 a gente já começa a estudar ele numa representação geométrica e o seu conjugado né a gente vai ver que esse número real esse a ele é no eixo Re, x, x eixo real e o eixo imaginário é o eixo y. y tá bom e aqui é interessante olhando no gráfico aqui ó entender já também não está na revisão, mas a gente pode falar sobre o módulo. É que o módulo é a distância do número Z até o zero. Então, essa distância vai formar um triângulo retângulo. Por isso, quando eu vou calcular o módulo de um número complexo, eu tenho módulo de Z igual a raiz quadrada de A ao quadrado mais B ao quadrado. Muito bem. E claro, né, avançando um pouquinho mais, o conjugado. O conjugado é aquele é, que tem aquela... Aquele sinalzinho em cima da, da letra Z, né? E que inverte a parte imaginária, inverte o sinal. Então, onde era mais, fica menos, né? Então, um exemplo aqui, z igual a menos 3 menos 4i, o conjugado vai ser z igual a menos 3 mais 4i. Perceba que só mudou o sinal da parte imaginária. A parte real se manteve, <laughs> né? Manteve com o mesmo valor e mesmo sinal, tá certo? Então pronto, né? Então até aí tudo bem? Revisando a parte do nosso número complexo e claro as operações são importantes, né? É, professor Maurício, vamos falar aqui um pouquinho com eles das operações. Quando a gente fala de adição e subtração, parte real com, com parte real. real, parte imaginária com parte imaginária. Isso. Multiplicação! Chuveirinho, o A multiplica com o A e o B do segundo termo, e o BI multiplica com o A e com o BI do outro termo. Faz né? a distribuição. Nessa, nessa distribuição, no meio, vão ficar dois termos semelhantes, não é? Com BI e no, na ponta vai ficar com o i ao, ao quadrado, quadrado. O que... i ao quadrado podemos substituir por, por menos um e os termos semelhantes podemos juntar. Isso. Tá bom? Outra coisa na divisão, a divisão Ica. é multiplicar pelo conjugado, pelo da, conjugado da, do denominador. Do denominador então pronto, né? Dá uma relembrada aí nas operações porque essas podem ser também contempladas na avaliação, tá certo? Beleza. Agora vamos de polinômios. Vamos lembrar um pouquinho dos polinômios lá, as operações e tudo mais. Olha lá. Primeira parte aqui, nós temos que lembrar que nas operações adição e subtração de polinômios, eu só posso somar ou subtrair polinômios que têm a mesma parte literal, a mesma letra, o mesmo grau, beleza, certo? Só juntar termos semelhantes. Na multiplicação, lembram lá da multiplicação de números imaginários, de números complexos? Pois é, aqui a mesma coisa, vou usar o método do chuveirinho, multiplicando termo a termo. Lembrando que na multiplicação eu vou multiplicar os números. Se as letras forem iguais, eu vou usar as propriedades da potência. Uhum. Aí lembra da paródia lá que dá tudo certo, tá? Na multiplicação somos expoentes e assim vamos. Beleza? Ainda falando de operações, temos a divisão, né? Que aí temos dois métodos. Temos o método da chave, que a gente viu como funciona, né? Tem o dividendo, o divisor o quociente e o resto. E a gente também deu uma outra alternativa para vocês, né? A gente falou também de um outro método para dividir, que a gente praticou bastante, que foi Briot Ruffini. Ruffini. Então já vamos direto aqui para ele, né? No Briof Ruffini a gente faz aí uma divisão por um processo bem prático, tanto é que o nome chama dispositivo prático, prático. tá? E ele é trabalhado em cinco passos. Vamos lembrar. O Primeiro passo é colocar a raiz do divisor e os coeficientes do dividendo. Então, geralmente, geralmente não. Sempre que eu vou usar briot ruffini o meu dividendo tem que ser um polinômio X mais A. X mais A. Eu vou pegar essa raiz desse polinômio e vou colocar num cantinho. E no outro lado, vou colocar todos os coeficientes numéricos do polinômio do dividendo. Isso, daí, daí começa aquele procedimento, né? Baixamos o primeiro coeficiente e aí vai, multiplica a soma, multiplica a soma e esse, esse processo vai ser repetido algumas vezes até a gente fazer o traço no último momento, que é o resto da nossa divisão, né? Vamos mostrar aqui para vocês um exemplo? Melhor do que a teoria é a prática. Então, aqui ó, fizemos a nossa, a nossa chave também, não deixa de ser, né? E, e colocamos ali a raiz, ou seja, quem é a raiz? Aquele número que zero aqui, né? Isso. Então 2 menos 2 é zero, então pronto. Vamos agora baixar os coeficientes: 3 menos 2. Aí não temos x ao cubo, é então zero. fica zero. Aí 3 para x ao quadrado. Não temos o x, então fica zero. zero. E colocamos um muito cuidado nessa hora com os coeficientes que podem estar faltando. Temos que colocar zero. Baixamos o primeiro, né? O primeiro coeficiente a gente baixa e começamos aquele processo, né? De multiplica, soma. Multiplica, soma. Quando a gente faz esse processo aqui, multiplica, soma. Por exemplo, duas vezes três? Seis. Seis tira dois? Quatro. Quatro. quatro vezes dois? Oito. Oito mais zero? Oito. oito. E assim a gente vai fazendo esse processo repetidas vezes. Quando chegamos ao final aqui, a gente vai isolar esse aqui, porque o último valor é o nosso. Resto, né? E esse resto é dado pelo nosso R de x, ou só R. E o nosso coeficiente novo, o nosso novo resultado, é um grau a menos do que o polinômio inicial aqui. Então, se era x elevado à quinta, vai ser x elevado à quarta. E quem são os novos coeficientes? 3, Bom, 4, 8, 19 e 38. Os valores que se apresentaram aqui como resultado. Tá? Perfeito. Beleza? Uma vez entendendo bem, Briouf, você vai longe na avaliação. Agora vamos de equações algébricas? Vamos relembrar aí. Bom, equações algébricas não tem muito mistério, porque a nossa vida toda nós trabalhamos equações do primeiro grau e também equações do segundo grau, que já são exemplos de equações algébricas. E aí. O que, que é a raiz de uma equação algébrica? A raiz é aquele número que zera a equação. Para eu descobrir a raiz de uma equação do primeiro grau, é só eu resolver a equação do primeiro grau, o valor de x é a raiz. Se eu quero achar as raízes de uma equação do segundo grau, eu aplico Bhaskara, faço delta, jogo na fórmula de Bhaskara, vou achar o x uma linha, x duas linhas, ou só o x uma linha, ou não vou achar ninguém. E aí vou calculando as raízes da minha equação. Beleza, e com as raízes da equação a gente tem o conjunto solução, tá certo? Beleza. Beleza? Então, né? No conjunto solução, ele pode ser dado aí, vamos só falar mais um pouquinho sobre as equações, né? Quando ela é de, de primeiro grau, como que funciona? Primeiro grau, Bom, uma solução. Um tem mar... no, ma... no ma... Atenção. Uma Primeiro grau tem no máximo uma raiz. Lembra que nós trabalhamos com ele aqueles detalhes de resolver agora determinando o conjunto? Uhum. Então, dependendo do conjunto, se eu estou nos números naturais e achei uma resposta negativa, o conjunto solução é vazio. Por quê? Porque menos 2 não é natural. Ele é raiz da equação? É. Mas no conjunto dos naturais, ele se encaixa? Não. Então, não é solução. Um detalhe importante também é na equação do segundo grau. Quando delta é zero, nós temos duas raízes iguais. Na verdade, agora nós vamos corrigir essa fala lá de trás do primeiro ano. Nós temos uma raiz de multiplicidade 2. Uhum. Ou uma raiz dupla. Uma raiz dupla. Então, para as equações do segundo grau, a gente vai achar no máximo duas respostas, tá? E aí, se ela for do terceiro grau? Aí, do terceiro grau, no máximo, no máximo três. né? E a gente vai trabalhar aí com ela de que maneira? Para achar as raízes se for pedido, a gente baixa o grau da equação e dá tudo certo, né? Beleza, beleza, beleza? Então agora sim, né? Estamos aqui para desejar felicidade a vocês, sucesso, né? Então, estamos chegando ao fim. Desejamos que vocês Sejam felizes, porque nós ficamos felizes aqui com em participar da história de vocês, né? Fizemos parte da sua história, e isso a gente vê ali naquele vídeo que os nossos alunos que já estão se formando na faculdade falam o tanto que fizemos diferença, né? Então isso realmente nos emociona e nos motiva a continuar, né, professor Maurício? É verdade, né? Todas as mensagens que vocês mandavam ou mandavam no direct pra gente ou que mandavam pelos professores, os professores printavam e mandavam. Né, são motivações para nós mantermos o trabalho. Que às vezes não é fácil a gente estar tá aqui cansado Animado, tal, toda e tal. E manter aquele mesmo espírito né, de animação, <laughs> tal, de empolgação, e sempre tentando fazer com que a aula fique da melhor maneira possível e de maneira que fique acessível para vocês. Que vocês possam olhar o conteúdo que não é fácil e falar assim: bom, entendi. É verdade, consigo fazer. Né? Então, gente, é com muita alegria no coração, ao mesmo tempo já com saudades, tá? Que a gente encerra as aulas do terceiro ano. Ainda temos uma aula de revisão para a recuperação. É, aquele... Mas essa eu acredito que não são todos que assistem, né? Por não, quê? mas é aquele que gosta muito que vai assistir, né? Eu acho que todo mundo vai assistir, eu acho. Será? Só, só para se emocionar. Ah, então, no dia, na, na aula 54, a gente continua as nossas despedidas, mas para aqueles que, porventura não vão assistir a aula de recuperação, porque já gabaritaram a avaliação, já estão de boa na lagoa é aqui que a gente deixa o nosso forte abraço o nosso carinho o nosso reconhecimento em especial aos professores presenciais tá aos nossos parceiros aquele que está lá aí no chão da escola que está nos representando né mais próximo dos alunos que batalha por vocês valorizem cada professor presencial tá que a gente tem assim muita gratidão por essa parceria a gente sempre fala somos equipe né equipe nós aqui eles lá e tudo dá certo, não é verdade? É verdade, porque se nós aqui fizermos uma aula com qualidade, mas se o professor presencial aí não for aquele que fala, pessoal, agora vamos prestar atenção, vamos ficar quietinho aí, vamos assistir a aula, vamos ficar atento à aula. Tem dúvida? Tem. Quantos professores presenciais não pegam essa dúvida e colocam no celular e manda para a gente? É professores, oh, eles estão dificuldade nisso aqui. Tem como vocês. e a gente faz um vídeo fora, faz um vídeo à parte, manda. É isso que mantém esse elo. Se não fosse isso, se fosse um professor que chegasse lá, é só pa passa é. aí. Não ia Quando ter é. essa ligação. E claro, né? Aquele beijão especial para todos os alunos do Terceirão, tá? Sejam felizes, tenham sucesso na vida de vocês. Escolham aquilo que vocês tenham afinidade e, como diz no vídeo, manda ver, tá? Que vocês deem conta aí do recado, tá? A gente deseja de todo o coração é, é, esse desempenho, essa desenvoltura de vocês aí. E claro que a gente não podia terminar igual, né? Não, não, a gente não, tem não, que terminar não, diferente. Não. Isso aí já faz parte da matemática aqui. Então, para finalizar a nossa aula, uma paródia de encerramento aí com todo carinho, tá bom? Vamos assistir. Então, galera, estamos aqui para fazer aquela paródia de encerramento do terceirão, muita emoção, mas a gente fez aí com muito carinho para vocês, com a participação do professor Silvinho Santos, como sempre, né? Não podia deixar aí de finalizar o terceiro ano junto com a gente. Então, vamos lá, valeu, amigos! viagem, ninguém está sozinho e você é um alguém que participou bem. Matemática era um grande perigo, mas quando eu te ensinei, você aprendeu comigo. Valeu por não desistir. É tão bom te ter aqui. Eu rezo e peço pra Deus cuidar a sua vida sua. Vou torcer por você. Até o fim, professor presencial, eu percebi o seu esforço e reconheci. Então, pra sempre amigo, sim, se Deus quiser, é, é, é vou ter vocês guardados no meu coração. Todos os alunos da mediação. E é pra você que eu dedico essa canção. Sua vida abençoar. abençoar vou torcer por abençoar. você até o abençoar. fim assim eu sei que pra você também sou alguém que te fez também professor, aluno, irmão meu valeu. valeu eu rezo e peço pra Deus cuidar, cuidar a sua vida abençoar, abençoar vou torcer por você Por você até o fim. Valeu, amigos! Um beijo no coração.